Olá rapaziada, passando para falar para vocês dessa belezinha aqui, a máquina do kit NG8632 WMark. Vou mostrar para vocês aqui algumas coisas rápidas, como essa lâmina Faper, que é uma mistura de lâmina fade e paper. Essa alavanca catracada, tem 4 cliques, 1, 2, 3, 4. Esse carregamento Type-C, para você carregar com o carregador do seu celular. São duas fases. A primeira, a segunda. Esse design possibilitando ver a carga. Olha só. Belezura.